Bem com você, espero que esteja bem e que esteja gostando desse vídeo também. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal. E hoje, já faz uma semana mais ou menos que eu estou com meu celular novo, estou amando, já estou gravando nele também aqui para vocês. A cor do meu celular é a meia-noite, ele é um azul bem mais escuro, eu achei a cor super linda. Inicialmente eu queria na cor branca, mas como não tinha de opção lá na loja e ainda ia demorar um pouquinho para chegar, eu decidi pegar nessa cor mesmo, que é quase um preto e eu gostei bastante, achei super lindo. Futuramente vou trazer aqui para vocês, mostrando as minhas capinhas que eu vou comprar para ele, mas por enquanto a única que eu comprei foi essa aqui, olha só como ela é linda. Ela é no azul escuro também, quis comprar para combinar com o celular. Olha só o tanto que ela é linda. E a qualidade da câmera também, né? Por dentro ela é toda aveludada, que é bom pro celular, acredito eu. E gostei muito, gente. Muito linda. Eu fiquei em dúvida nessa ou na branca. A caixinha de carregador eu não precisei comprar, porque eu já tinha do meu último celular, que era o iPhone 11. Vou continuar usando ela. No último vídeo que eu postei aqui no canal, foi eu indo lá comprar. Fiz um vlog do meu dia. Eu falei pra vocês que não esperava que ia comprar, e vou repetir aqui nesse vídeo, porque realmente, gente, eu não esperava. Foi um milagre mesmo. Pedi muito a Deus e deu certo. Pra mim, a qualidade de vídeo é a mais importante. Também a qualidade do áudio melhorou bastante. Dá para notar a diferença quando eu escuto. O iPhone 13 é muito mais alto do que o 11, que era o que eu tinha. Então, tá fazendo uma super diferença para mim. Como eu gravo muitos vídeos, eu gosto de ter uma qualidade bem boa para vocês. E do 11 para esse mudou demais. Dá para ver assim pelos movimentos mesmo, porque a estabilidade é bem maior, o áudio é melhor, a imagem é melhor e tem o modo cinema também, que era uma das coisas que eu queria bastante. Vou mostrar para vocês daqui a pouquinho no final do vídeo. Essa mudança é tanto para mim quanto para vocês, porque eu me importo bastante com o que vocês vão achar dos vídeos, se a imagem vai estar boa, se o áudio vai estar bom para vocês. Então, tenho certeza que agora vai estar bem melhor do que antes. E se você ainda não me acompanha aqui, se inscreve e deixa seu like para me ajudar, vai ser muito importante para mim nessa trajetória de crescimento. E é isso, gente. Agora eu vou mostrar para vocês as câmeras. E já vou finalizar aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e me seguir nas redes sociais também. E é isso, beijos e até o próximo vídeo. Mostrando para vocês a estabilidade que tem a câmera, muito boa mesmo. Assim, está sem ser no modo cinema. O foco dele é muito rápido. Olha só. Já desfocou o fundo e eu gosto bastante disso. O outro não era assim. Eu amei demais, gente, esse celular. Adorei. Agora mostrando para vocês em tempo real. O tempo não tá tão bonito, mas
Quando a gente grava a planta, dá pra ver mais detalhes, porque tem muita fibra, então, olha só. Dá pra ver tudo bem certinho, gente. Aqui eu já tô gravando no modo cinema pra vocês, ó. A imagem fica muito linda. E nessa parte deu até pra ver a formiguinha que tava subindo. Gostei muito. Depois voltei lá pro meu quarto e gravei mais um pouquinho no modo cinema pra vocês verem como que é. E sério, esse celular é impecável. Gostei demais. E tô muito feliz com todas as coisas que mudaram do 11 para o 13. Gostei bastante. E logo logo teremos vídeo de comprinhas na Shein para o celular.